reloj de campana tocame las horas reloj de campana tocame las horas para que despierten las mujeres todas para que despierten las mujeres todas porque si despiertan todas las mujeres, porque si despiertan todas las mujeres, irán recobrando sus grandes poderes, irán recobrando sus grandes poderes. Reloj de campana, tócame de prisa. Reloj de campana, tócame de prisa para que despierten las sacerdotisas, para que despierten las sacerdotisas. La que invoca el cielo, la que invoca el agua, la que invoca el fuego, la que invoca el aire, la que lleva ofrendas a su tierra madre, la que lleva ofrendas a su tierra madre, porque de sus hijas ella necesita, porque de sus hijas ella necesita, que canten y dancen llenas de contento. Que cantem e dance, enchemas de contento, invocando sempre os quatro elementos. Bom, para quem já percebeu essa música tão doce, agradeço a Maria Helena que me mostrou essa música. Ainda estou tentando achar, né, de quem é, mas é uma música muito linda, muito suave, falando do despertar das mulheres. <laughs> é uma música, parece de Niná, segundo o André. <laughs> então, gente, hoje eu quero falar sobre isso. Porque no seminário da Alemanha, com relação às constelações familiares, aqui no Brasil também, uh, teve o um seminário de mulheres. E a importância da gente entender o poder das mulheres. Então, esse não é um programa feminista. Muito pelo contrário, eu quero falar algumas coisas que são bem fortes para o despertar das mulheres, porque toda pessoa com poder ela se perde se não souber, se não tiver consciência de como usar esse poder. Então, nós mulheres, não estou falando mal ou bem de mulheres ou de homens, deixar isso muito claro, gente, que vocês compreendam o que eu quero passar aqui. Então as mulheres elas têm um poder muito grande assim como os homens mas eu vou falar do poder das mulheres as mulheres têm um poder de amar muito grande e quantas de nós não se perdem com esta força que é uma força obviamente poderosíssima de união e é e, e tem uma linha muito íngreme entre união de amor ou através da guerra. Quando Bert Hellinger fala, né, porque os homens vão para a guerra e eles falam os homens vão para a guerra por causa de suas mães, né? Isso é algo mais profundo para se falar ou para se entender. Mas quando a gente consegue entender que uma mulher desequilibrada se desequilibra por falta de ordem neste poder que ela tem, nesse amor que ela tem, Nessa dedicação que ela pode ter. Então, quando a gente olha para uma mulher poderosa, porém, usando esse poder somente com o ego, ou somente para guerra, ou somente para manipulação, é, ela já perdeu toda essa função. As sacerdotisas, quando essa música fala o despertar das mulheres, recordar os grandes poderes a sacerdotisa, a invocação dos quatro elementos, uma pessoa que tem muito poder e se ela não tem, né, a terra que é a sustentação equilibrada, se ela não tem a água que são as emoções equilibradas, se ela não tem o ar que tem a ver, né, com os pensamentos, então quando nós temos todos os elementos, o fogo, né, que é, é é, o que dá também a faísca para a criatividade, para a sexualidade. É, quando tudo isso uh, está equilibrado numa mulher, ela gera o que ela gera? Amor. Quando a gente olha para um sistema familiar, a gente vê o, o, o que está acontecendo com a mulher desequilibrada de um sistema. Se um, existem mulheres equilibradas na árvore genealógica, a gente vê harmonia no sistema. E, principalmente, a gente sente homens que foram gerados por mulheres uh, equilibradas são homens. Equilib Desculpa. Equilibrados também. Acho que aqui o, o microfone está. Então, homens equilibrados vêm de mulheres equilibradas. Famílias desequilibradas, quando a gente vai olhar. Porque as mulheres fizeram nos relacionamentos afetivos delas, é, o que elas fizeram com as dificuldades que elas passaram, é, o que elas usaram de poder para trazer soluções e cura, né? ao invés de caírem em depressão porque estão desequilibradas em termos emocionais, ou porque são mulheres que só utilizam a razão, ou porque são mulheres que se dedicam de uma forma que elas comem os, os, os filhos. Né? elas são elas se agarram aos filhos que elas comem os filhos de uma forma que os filhos não têm como sair né eles não têm como ter independência né? são mulheres dominadoras mas infelizmente mulheres manipuladoras quando a gente vê filhos que precisam mãe posso fazer isso mãe o que eu devo fazer isso ou aquilo filhos grandes a gente pode sim ter uma sacerdotisa onde nós podemos perguntar mas não porque eles não uh, andam por conta própria, né? Então, mulheres que dominam homens, filhos, né? Que dominam, aonde elas estão uh, de uma forma desequilibrada, isso desequilibra todo um sistema familiar. Então, gente, o nosso poder, o poder das mulheres, mesmo que as outras que vieram anteriormente a nós tiveram dificuldades. Né, em equilibrar esse amor ah, nós podemos começar a fazer isso através de um amor em ordem. a ordem vem antes do amor. Se a mulher tem esse grande presente né que é esse grande potencial de sacerdotisa, de equilíbrio, de forças ah, e a gente vê como tal planeta em termos ah, ambientais também, Uh, tudo isso vem, quando a gente olha mesmo, está na mão das mulheres. Eu sei que é muito estranho ouvir isso, né? Daí uma fala, poxa, estamos, pleno, estamos em pleno século XXI, a pessoa vem falar de mulher e de homem, né? Ainda está fazendo essa diferença. Mas perceba uma mulher equilibrada num sistema familiar, como são os filhos como é a relação afetiva dela, como é a relação dela com o trabalho, como ela está com o corpo dela, com a saúde dela. E vai falar, mas isso é uma super mulher? Pois é. Se é o nosso um, o nosso desafio encarnadas como mulher é saber que a gente tem esse grande potencial de amor e uma mulher ela consegue realmente fazer tantas coisas ao mesmo tempo porque ela tem essa energia do amor. Então ela pode cuidar da roupa com com, uh, com amor, ela pode cuidar da casa com amor, ela pode cuidar das finanças com amor. Ela tem tanta energia da feminilidade, da sexualidade, uh, do próprio dançar, como fala né, aqui na música, quando as mulheres dançam com alegria, elas celebram o planeta. Então, como as mulheres pararam de dançar? como elas pararam de exercer essa feminilidade, né? Hoje a gente usa mais calça do que saia, a gente briga mais do que dá amor, porque a gente perdeu essa sacerdotisa. O poder está nas nossas mãos, tanto de solução com amor quanto de guerra num sistema. Se hoje existe uma guerra entre casais, essa guerra vem de nós, mulheres. É horrível ouvir isso. Pode parecer algo machista e você não precisa nem concordar. Mas só tente verificar, experimente. Olhe para as mulheres e veja uh, as que realmente estão equilibradas, as que não estão loucas porque amam demais, né? Então as mulheres que amam demais, elas se perdem. Então, saber equilibrar esse amor afetivo ou com os filhos principalmente, Uh, é muito importante. E, e olhe para uma casa onde existe uma mulher raivosa, desequilibrada, onde tem muito amor. A constelação sempre mostra que tudo tem amor. Nós só precisamos entender onde está a desordem desse amor. Então, uma mulher que tem raiva tem muito amor, mas ela não soube equilibrar esse amor com esse homem. Uma mulher que tem. Uh, Cuidado, preocupação com os filhos, vive só para os filhos. Ali tem muito amor, mas está desequilibrado e isso vai continuar um amor desequilibrado para os filhos. Isso vai impedir que os filhos tomem atitudes. Os filhos vão ter que ter raiva da mãe para poder se desconectar da mãe, ou vão ficar grudados na mãe a vida inteira, e daí quando a mãe morre. O filho quer morrer. Eu vi diversas constelações onde quando a mãe morreu, o filho não suporta. O filho quer ir junto, né? Porque é uma ligação doentia de amor. Então, está na mão das mulheres perceber a ordem antes do amor. Por isso, cada vez mais, a gente tem feito esse trabalho de constelação. E agora, cada vez mais aqui no Brasil e cada vez mais no mundo. Entrando principalmente nas escolas. Quando... Os alunos, os pais compreendem as regras do amor é, numa escola, quando a escola sabe as regras de, de como amar uma criança que está chegando, não no lugar da mãe, mas uh, como um, um lugar onde a criança pode agora ser ela e pode se desenvolver com o suporte de amor dos pais. Isso é, é, é maravilhoso. Né? Então, eu também tenho começado. A, a desenvolver esse trabalho com as escolas e quem precisar em relação a isso, né? Um, vão ter bastante apoio, cada vez mais aqui no Brasil, inclusive da Hellinger que é a, a escola, vai começar um curso de pedagogia sistêmica. Enfim, uh, os cursos que mostram, né, como equilibrar a nossa vida através do amor são os cursos que. Uh, nos dão a oportunidade da gente sair de um contexto que já não funciona mais uh, para um contexto de amor, né gente, para que não haja mais guerras. Guerras começam dentro da mulher e quando isso começa dentro da mulher, como gera isso para o filho, como gera isso para o marido e como gera isso, enfim, para a sociedade.